Estamos de volta e agora vamos conferir um bate-papo bem gostoso aí com a dupla, né, Israel e Rodolfo. Eles que estiveram em Toledo para a comemoração aí dos 70 anos, confira aí. E hoje nossa equipe, gente, está encontrando essa dupla maravilhosa, né, Israel e Rodolfo, na nossa cidade. Estamos aqui em Toledo, 70 anos de Toledo, vocês já viram eles várias vezes aqui no programa, mas pelo Brasil afora. Hoje a gente recebe eles em Toledo. Mas hoje nós estamos aqui na sua casa, né? Hoje está em casa, a gente, inclusive eles vieram para Toledo já fazendo pedido. Vai chegar muito bolo de cenoura aqui, que eu já sei que tem uma fila de bolo de cenoura lá. Pedido aqui em Toledo é uma ordem, viu? Pois é, você viu, né? Eu pedi essa madrugada, deu um desejo, nós tudo lá, a gente tava voltando do show de ontem, aí alguém comentou, falou, rapaz, não sei o que, bolo de cenoura, acho que alguém viu algum post. Aí eu fui, brinquei, falei, nós estamos doidos para comer um bolo de cenoura. A galera de Toledo, fizeram o bolo aí? Fizeram, a escola de gastronomia de Toledo, fizeram o bolo de cenoura fitness. Tem bolo com muito chocolate, como você pediu também. Vão vir uns 3-4 bolos aí, daqui a pouco estão aí. Toledo Gourmet capricharam nos bolos, né? Aí, show de bola. Depois do show, nós comemos um pedaço desse negócio. É isso aí. Mas aí, conta um pouquinho para mim. 2021 foi o ano que deu aquela bombada, né? Dois prêmios aí, multishow, de dupla, hit do ano. Eu queria que você falasse um pouquinho desse sucesso que o Brasil ficou conhecendo mais ainda vocês, né? Cara, 2021 foi um ano histórico na nossa vida, na nossa carreira, pessoalmente, profissionalmente. 2022 está sendo melhor ainda, graças a Deus, acho que foi o melhor ano das nossas vidas. Muita música boa. O que reverberou do sucesso do DVD de 2001, a gente está colhendo em 2022. Fizemos um álbum maravilhoso esse ano. 2023 está prometendo ser melhor ainda. Foi junto com Batom de Cereja. Então vamos chamar o clipe aqui para o pessoal conferir. Batom de Cereja. É isso aí. Curtam aí Batom de Cereja. Vocês viram esse sucesso, Batom de Cereja, mas não parou por aí não, gente. Teve mais aí, esse agora 2022, veio aí com Maiara e Maraísa também, né, Rodolfo? O nosso álbum que a gente gravou lá em Brasília teve muito sucesso também. Teve a Nem Namorada Nem Ficante com a Maiara e Maraísa, teve Dá Uma Namorada, teve Moral da História, teve Chegou Um Áudio, que é uma música que tá tendo uma ascensão. Todos os dias que a gente abre as redes sociais, tem muita gente postando, cantando, né, a música. É uma música romântica. Demora um pouquinho mais para acontecer, mas ela vai entrando aos poucos, a galera vai conhecendo e a música tá rendendo muitos frutos. É isso aí, rendendo mais ainda, porque depois desse sucesso aí, vamos chamar então Nem Namoro e Nem Ficante com Maiara e Maraísa? Nem Namorado e Nem Ficante, curta aí! E esse aí foi um dos grandes lançamentos de 2022 aí com Maiara e Maraísa, que eles cantaram pro Brasil inteiro aí também. Mas depois Ana Castela chegou na vida de vocês também, né? Sim, nesse mais recente álbum. A primeira música que a gente lançou foi com a Ana Castela, que tá num momento incrível na carreira dela. O Brasil inteiro ama essa menina e a gente gravou a música Bombonzinho Juntos, que já tá entre as mais tocadas do país. E surpreendeu muito a gente já soltou um outro EP. Com a música também com o Jorge Matheus, Perdoou Nada, que tá fazendo muito barulho também. É Bombonzinho, as crianças estão cantando aí também, interação. Eu lembro quando a gente teve em Foz, tava com 1 milhão, mas agora já foi mal esse número, muito alto já também. Ela tem a letra, né, é muito fácil das crianças cantarem, entenderem e tal, então tá sendo muito gostoso receber esse carinho. Os primeiros shows que a gente tá fazendo, cantando ela no show, tá sendo incrível, cara, tá todo mundo cantando muito forte. Vamos chamar ela então? Vambora, Bombonzinho, Israel, Rodolfo e Ana Castela. Bombonzinho! Que show, né? Que sucesso esse trio aí nesse palco que vocês conferiram, Bombonzinho, né? Vai ver que é por isso que ele queria o bolo de cenoura, só por causa do chocolate em cima que derreteu o Bombonzinho. Mas agora pra gente encerrar, eu queria que falasse um pouquinho dessa última, né? Você Não Pega Mais, é isso mesmo? Você Não Pega Mais. Foi o último vídeo que a gente lançou desse primeiro EP lá no YouTube. Gravamos 18 músicas nesse álbum, até aviso aqui para todo mundo, não é todas as músicas que a gente divulga com tanta força, porque existe um combinado entre a gente, o escritório e a gravadora, existem alguns focos, mas falo para todo mundo, entrar lá no nosso canal do YouTube e ver todos os últimos lançamentos lá, muita moda boa no YouTube, em todas as plataformas também, no seu aplicativo de música aí. Então vamos chamar esse clipe? Vamos nessa, curta aí. Você Não Me Pega Mais, viu? É isso aí, Você Não Pega Mais. E assim nós vamos encerrar os bastidores desse grande show 70 anos de Toledo. E eu vi que o bolo de cenoura já chegou, tá vendo como eu não tava mentindo? Deu tempo do bolo chegar. Mas vamos então desejar aí um feliz ano novo aí pro pessoal que tá assistindo a gente nesse programa especial de ano novo. Faz o bolo aqui, ó. Cadê o bolo? Vai lá, ó o bolo de cenoura aqui. Olha do jeito que tu queria, olha lá.
Gourmet. Olha, o pessoal do Toledo Gourmet capricharam no bolo. Viu? Eu falei que Toledo é um pedido, é uma ordem, tá esse aí o bolo. Esse é o fitness? Será? Esse é o fitness, eu acho. Deve ser fitness. O chocolate deve ser 70%. Eu vou entrar nesse bolo aqui, ele sendo fitness. Tem mais um pra cada um. Dá outro aqui, ó. Dá outro aqui, que a gente vai encerrar desejando um feliz ano novo pra você. Uia! Um pra cada um pra não dar briga mesmo. Oi, não vão oferecer não, gente? É assim? Não, obrigado. Mete o dedo aí também, vai. Não, vou me comportar. Mas vamos encerrar aqui desejando aí um ano maravilhoso, 2023, muitos shows e que a gente encontre pra esse Brasil afora com esse show maravilhoso. Com os dentes sujos de chocolate, um feliz ano novo, feliz Natal pra todo mundo. Obrigado pelo carinho e que a gente se encontre bastante nesse ano de 2023. Que esse ano de 2023 seja o melhor ano de nossas vidas, da vida de todo mundo que está assistindo aí. 2022 foi maravilhoso para nós e para todo mundo. Se Deus quiser, 2023 vai ser melhor ainda. Feliz Natal, tudo de bom. Deus abençoe a vida de cada um de vocês. É isso aí, gente. Então, boa festa para vocês, um ano maravilhoso. Valeu, muito obrigado, Israel Rodolfo, aí pelo carinho, né? Vocês viram que teve até bolo de cenoura, né? Bom, eu quero que vocês sigam a gente também no nosso canal no YouTube, né? Procure por lá, Mauro Piscine. Tem no Instagram também, Mauro Piscine. Quiser interagir com a gente, mauropiscine@mauropiscine.com.br. Gente, quero desejar a vocês um feliz ano novo. Muito obrigado por essa parceria aí de vocês, esse carinho aí durante o ano de 2022. Desejo um 2023 com muita saúde, paz e sucesso para todos vocês. Então, até o ano que vem. Tchau, tchau.